Rapaziada, beleza? Falenzão aqui. Antes da gente começar o vídeo, vou mostrar para vocês um site para troca de skins, se chama raffletrades.com, o site que está ajudando, patrocinando aqui o vídeo. E é um site onde você pode trocar skins por outras, tá? Skins que você não quer mais, skins que você quer dar um upgrade ou juntar skins de baixo valor para trocar por um maior. O site é bem simples, você loga nele, entra nele, raffletrades.com, loga a sua skin aqui no canto da direita, clica no trade URL, coloca aqui a sua troca, o link de troca, né, da Steam, e aí você pode brincar aqui, ó, de escolher as skins que você não quer mais. Você pode ou usar a sugestão do site, porque ele vai te dizer o valor que você colocou, você pode pegar, ou você pode listar aqui embaixo a skin que você quer, de repente tem alguma skin específica que você está procurando. Beleza? Não esqueça de colocar o código FALLEN aqui em cima para você ganhar um descontinho na troca. Agora, bora pro vídeo, que tem coisa mais importante. Vamos lá. Salve, rapaziada, Falenzão aqui na área para mais uma análise. Dessa vez nós vamos assistir a análise entre Navi e NiP. Mas eu tô mesmo é de olho, tô aqui ó, de olho, tá? No seguinte acontecimento, para quem não tá por dentro, tá? O NiP quicou o Pyfe, tá? Pegou o Pyfe e fez assim ó, plau, tchau, vai para casa. Daí aí chamaram um outro jogador que ainda não jogou em times de grande expressão, que é um AWP chamado Draken, tá? O Draken, já vimos alguns highlights dele por aí, um AWP que faz algumas agressões na miragem, pá, mas pouco se sabe sobre esse jogador, beleza? Pouco se sabe. Então, o que acontece com o NiP? O NiP, toda vez que eles trocam um jogador, parece que os caras renascem da cinza, né? Quando eles trouxeram o Pyfe e começaram a jogar bem, pá, ganharam o um campeonato em Malmo. Pá, voltou o Maikelele, pá, ganharam o campeonato em Oakland. Pá, voltou o Draken, que agora estão jogando bem de novo. Então, o Bad Fallen está aqui para tentar entender o que que acontece com o NiP, que quando chama uma pessoa pro time, né, quando faz uma troca, no começo os caras brilham e jogam demais, tá? Então, vamos assistir esse jogo que eles jogaram na Pro League contra o time do Navi, que é um time muito bom, que tem mandado muito bem nas Camo Stories recentemente. Vamos dar uma olhada no que se passa, beleza? O foco é a gente entender por que o NiP está jogando tão bem, o que se passa com esses Tickles, e vamos assistindo aí, comentando algumas coisas para a gente ir aprendendo algumas coisas juntos e também estudando os adversários aí, que eventualmente até vale a pena comentar, quando rola SK e NiP, cara, a grande maioria das vezes é Kumble. É pelo mapa, pelos os mapas que os times gostam de jogar, que eles gostam de remover, normalmente sobra Kumble a gente contra eles. Então é legal a gente assistir porque já vamos estar preparados, beleza? Então, vamos lá. O que que pega aqui, ó? Pistol Round. Vamos entender o pistol dos caras aqui, ó. Por que que eu tô sem a setinha? A setinha tá aqui. Pistol Round, ó. Três no meio, mostrando a C4 e dois no queda. Então, tudo indica que eles vão fazer o quê? Uma tática Split A, beleza? Vamos soltar aqui. Ó, o queda tá caindo meio que ao mesmo tempo que os caras já. O Tist tem uma Smoke, que eu não sei onde ele vai gastar ainda, né? E a galera tá entrando três meio, dois queda. Jogou uma Smoke aqui, meu. Sei lá, só jogou. Não faz muito sentido com a smoke que ele fez. Talvez para ajudar na passagem. Mas funcionou. Tá, então, como é que eu acho que deve ter sido, né, esse pistol? Ruxa 3,5, assim que vocês forem avistados, a gente cai no queda e vai pro ar. Então, um split A simples. Tá? Dá para você copiar esse pistol facilmente nos seus jogos. 3,5, 2A. Aí, pelo que eu vi, também eles droparam uma Tech-9 e foram com uma smoke no Xist. Mas nada especial. Vamos ver como é que o NiP vai abordar agora o segundo round, que é um round muito perigoso, né, cara? O Navi tá com 4 HEs, cara. Então, se for uma rápida B, por exemplo, os caras estão com HE, eles podem ganhar esse round. Né? E tem time que rusha de fato B. Então, o Navi só comprou HE nesse round para tentar explodir o time do NiP caso eles rushem B. Tá, e aqui está o NiP no começo do round. Estão jogando devagarzinho. A gente vai ter aqui, ó, o Friberg e o Forest fazendo a marcação do A no começo. Na time do SK, por exemplo, sou eu e o Phelps que fazemos isso. É normal você ter um ou dois jogadores esperando o rush. Existem alguns times que rusham no get, rusham no meio, com flash por cima, nesses rounds. Então, agora, ó, essa smoke que ele jogou aqui, ó, uma smoke bem legal, galera. Porque essa smoke tira muita informação, né? Quando essa smoke cai aqui, o CT não sabe mais, quando ele está recuado, se pode ter alguém no verde com essa posição aqui para dentro, se alguém pode ter passado pro get ou não. Então ela remove bastante informação. Então pro Forest jogar essa smoke aí, é facinho. Ele só joga aqui, encosta a tabela aqui nessa quina, ó, andando para frente, ela cai aqui na frente. Tá? E aí, ó, ele tira a informação dos caras. Então o plano do NiP, ó, não é esticar muito. Por que que o NiP não está esticando muito no ar? Tem alguns motivos para isso. Por que que ele não entrou no meio, foi pro verde, foi pro get? Esse tipo de round, galera, tem time que ficou pra Mag 7 e fica muito curta distância ali com as pistolas, então a galera evita às vezes ir para esse bombsite nesse tipo de round. Não é todo mundo, né? Mas é um dos motivos pelo qual alguns times vão no B. Ó, estão indo B agora, jogaram uma Molotov no escadão.
É, esse escadão, galera, é uma posição nova, né? Alguns meses atrás aí não tinha isso na Cobblestone. E essa posição, a Molotov tira ela facilmente, tá? Então, se você conseguir entrar logo no final dessa Molotov, normalmente não tem ninguém ali porque o cara não pode ficar queimando, né? Aí vai começar a entrada dos caras. Por enquanto, tem quatro jogadores aqui entrando no B e eles deixaram o Get Right de Lurker. Tá? Jogaram uma Smoke no quadrado também. Olha as HEs que foram jogadas, hein? Não deram muito efeito, ainda não conseguiram pegar o timing correto para queimar esses caras na HE, né? Para dar bastante dano. E os caras entraram. Então foi uma smoke quadrado, bem avançada aqui, e uma molotov aqui para entrar no B. Tá? Aí você viu que teve um jogador pulando bem rápido aqui para tirar a mira, né? Que é o entry killer, para não enfileirar os jogadores. E eles deram um pouco de sorte que o Na'Vi errou o timing dessas granadas, cara. Se o Na'Vi acerta essas HEs, tinham como ganhar esse round. Bom, vou avançar um pouquinho aqui. Agora, teoricamente, galera, é um round um pouquinho mais fácil. Tá, você tem o Cizzy com algumas granadas aqui, HEs de novo e tal. Ó, já tem gente entrando. Tentou improvisar uma HE, mas dessa vez o Nip, ó, acelerou o B. Tá, é um round que teoricamente é mais fácil, é um round que não tem chance de ter aquelas Mag 7s. Os caras estão de USP, não estão bem armados. Então o Nip simplesmente acelerou o B para levar esse round. Que mais que nós temos aqui? Ó, agora vamos usar o primeiro round de armado, hein? Primeiro round armado. Você vai falar, puta, Fallen, os caras vão de UMP no primeiro round armado, meu. O que que é isso, Fallen? Os caras não vão comprar AK. Esse primeiro round armado, galera, se você olhar no time do Na'Vi, você vai ver que tem dois caras ali, ó, que estão sem capacete, ó. O Flame e o Syzzet. O que que isso significa? A UMP, nesse caso, tem vantagem contra a Colt de perto, cara. Se eles abrirem andando, atirando que nem doido, um HS vai matar o cara. Né? Então, como esse primeiro armado, normalmente a galera não tem o capacete, tá? Vale a pena você manter essas armas. É isso que aposta os times. E um outro motivo pelo qual eles apostam manter essas UMPs é o seguinte: por mais que a gente não ganhe esse round, vamos supor que a gente perca, fique 3-1. Se a gente conseguir matar vários adversários, se a gente ganhar o 3-1, se a gente ganhar o quinto round, nós vamos conseguir resetar a economia dos adversários. Então a gente ter uma boa compra no 3-1 também é importante. Então não vamos gastar dinheiro, não. Então tem dois motivos para isso. Olha o guarda. Tá de brincadeira, hein, guardião? Ah, guardião. Puta que pariu, guardião. Você fica pegando cada coisa também, guardião. Que me dá até raiva, guardião. Me dá até raiva. Olha os varados que ele tá dando aqui no Draken. Hein, Draken? Segue o cartão de visita aí do Guardião pra você, Draken. Bom, o que que tá fazendo aqui o Nip agora, galera? Por enquanto, só um hold. Get Right marcando plataforma junto com o Exist. E olha, eles já jogaram algumas granadas no A. Tá, vou mostrar pra vocês aqui qual granada eles jogaram. Eles jogaram uma smoke longa, que foi o Draken que fez. Aqui na frente, ó. Pra fingir que tá dominando o Get, ó, tá vendo? Parecia que eles estavam fazendo uma tática do Nip bem antiga. O Nip tinha uma tática antes que eles smokavam a porta do A e aquela smoke que você viu pra explodir no A. Agora, eles jogaram essas granadas só pra simular que era essa tática e tinham dois caras no B pra reagir. Então eles estão meio que brincando com as táticas antigas deles. Né? Mas não teve muita eficácia porque eles foram pegos no meio. Vamos entender o que aconteceu com eles no meio aqui, ó. Deu pra ver muito bem. Pode pensar aqui. Então, ó, Get Right e o X estão esperando. O Draken vai tomar uns varados, vai posicionar aqui a smoke dele, ó. Essa smoke é jogada com Jump Throw, que eu ensinei no vídeo pra vocês do YouTube. No No Scope Fast Tips número 3. Ó, então ele joga essa smoke. O Forest joga a smoke da porta. Parece que o Nip tá indo explodir. Só que aí alguma coisa vai acontecer de errado, ó. Na hora de entrar nesse meio aqui, ó. Porque o Freeberg de fato tá entrando lá, ó. Ele tá entrando sozinho. Tá bem postado o Guardian atrás, junto com o Edward aqui embaixo. E aí o Simple também jogou bem lá no B, pegando o primeiro jogador que tava passando. É, então, legal a tentativa do Nip de fazer um fake com a estratégia deles antiga, mas não calhou muito bem. Tá, sobre o Get Right contra 4. Opa! Get Right é perigoso, hein? Get Right é perigoso e vou adiantar pra vocês já. O menino jogou demais esse mapa, hein? Eu não duvido, hein? Não sei se ele ganhou. Eu não assisti. Mas eu vi os frags dele no final do jogo. E pelos frags, podemos dizer que ele, rapaz, fez um jogão. Dando a volta pro Kevin aqui agora, ver se encontra alguém vacilando. Não deve ter ninguém para ele pegar. Vai ter que agora avançar no B correndo pra ver se arruma alguma coisa. O interessante agora é ele arrumar mais uma kill, pra quebrar a grana dos adversários, entendeu? Ó, essa kill é importantíssima pro Get Right, eu vou explicar o porquê, hein? Ai! Que é isso, Getão? Mais uma kill? Assim não pode. O que acontece agora, galera? Vamos fazer uma conta matemática aqui? Professor Girafolem pra vocês aqui agora. Quando você ganha um round, você vai ganhar 3.400 de grana. Tá? Então cada jogador aqui, ó, ganha 3.400. Meu amigo, você conhece CSGO. Com 3.400, dá pra fazer uma compra da hora? Não dá.
3.400, ou você vai com um e todas as granadas, ou você dropa uma coach pra alguém, que é o caso do Edward aqui, ó, que ele sobreviveu, então ele vai poder dropar uma coach. E ou você vai de Famous Colete 2, Famous Colete 1, com algumas granadas, né? Então é isso que você tem para comprar. Então o que acontece? Esse cara vai dropar para esse. Resolveu o problema. Esses dois estão super bem armados. Joia, ó. Fazer um joinha aqui, ó. Caralho, eu sei fazer um joinha. Como é que faz um joinha? Aqui, ó. Um joinha. Caraca, mano. Ó, joia, hein? Joia, hein? Joia. Esses dois aqui vão armados, beleza? Agora, esses três aqui, meu amigo, estão lascados. E por que isso? Porque o Get Right conseguiu mais duas kills. Então, por mais que ele tenha perdido o round, só dele matar esses caras, ele já prejudicou a economia dos adversários, ó. Tá vendo lá, ó? Como é que tá a grana dos meninos? Prejudicadíssima. E não foi 3.400 que ele ganhou, não, e foi menos, hein? 3.100, eu acho. Ah, ganhou por tempo. Eu acho que ganhou um pouquinho a menos. 3.100 acho que ele ganhou. Então, ó, como é que vai os meninos, ó. Dois caras bem armados. Inclusive, tem a WP do Guardian ali. E três caras, meu amigo. Só o pente fino. Um picolete. Famas granada. É isso aí. É isso aí. É o que tem. Né? Então, foi importante essas skills do Get Right pra ajudar nisso daí. Bom, agora, ó, estão acelerando pro B. O Get Right está dominando a plataforma sozinho, mas o Simple já tinha marotado no Get Right. Vamos até voltar aqui na perspectiva do Simple, tá? Ó, ó o Simple aqui, ó. Ó como é que ele vai. Como ele tá de ump, o Simple não é bobo, né? Ele vai se aproximar dos caras. Ele não vai jogar no chicken box de ump, né, galera? Vamos usar a cabeça. Vamos usar a cabeça. Então, ó, já subiu, já se escondeu na smoke, escutou a flash, ó. O Get Right passou, ele não viu. Ele ficou numa posição ali na quinazinha, muito boa. Pegou a ump de novo. O que é isso, Simple? Quer, você quer usar, meu querido? Agora o Simple caiu. A galera tá entrando. Muitas flashes rolando. Mais uma kill pra ele. Simple tá bêbado. 3x2 rolando. Ó, vamos ver se o Draken é bom, hein? O menino novo da NiP. Menino novo. Vamos ver, Draken, se você valeu a contratação, moleque. É agora a sua hora de. Falenzou. Ai! Bad Fallen. Pegou o primeiro, hein? Se pegar. Ah, não. Não pode pegar. O Guardião tá cravado. Se é novo ainda, eu vou te dar uma dica. Guardião cravado. Complicado, é complicado, é complicado. Complicado. Ó, Forest contra dois agora. Cisa no bombe. 50 segundos em jogo. O guardião cravado é complicado. Tá na pedra. Au! O Cisa pegou informação, pelo menos, né? Quase pagou com a vida pela informação, mas conseguiu pegar a informação. E o Cisa, que não é bobo nem nada, meu amigo. Se tivesse um buraco aqui atrás da fonte, ele se enfiava. É, não é bobo, não quer que o Forest pegue uma kill de graça para deixar na mão do. Para deixar na mão do Guardian. Olha lá, tá abrindo. Ah lá, agora pegou. Então ele teve balls, né? Do inglês, bolas. Balls. Ele teve balls de aparecer ali para pescar o Forest. O Forest está cravado, ele podia ter morrido, mas é isso aí, a vida é um risco. É, 3x2, então agora o Nave tá com uma economia boa, hein? Agora o Nave conseguiu ganhar mais um round, sobrou dois caras vivos. Dá um pouco mais de diferença. Bom, o que que o Nip tá fazendo agora? O Nip voltou a jogar devagarzinho, com três caras marcando aqui o A. Ó, Smoke do Freeberg. Vai cair lá no fundo do Get, que é pra eles dominarem. Flashes bastante curtas aqui para pegar essa primeira parte do Get. Get dominado. Tá, então o Nip gastou aí algumas granadas e um pouco de tempo para dar um TK. Ô, Drake, você tá me decepcionando, hein, Drake? Ô, Drake. TK, Drake? Seu amigo tá subindo verde, Drake. Beleza. 3x2. O A é deles. O que que acontece quando o A é deles, galera? Você meio que obriga os CTs a jogarem com 2A, tá? Nesse caso aqui, eles estão com 3A. Falem do céu, por que 3A, Falem? Eles não gostam de ficar do B? Não. O que acontece aqui? Como o NiP perdeu o último round do B, pode ser o Mind Games, que vem do inglês, jogos da mente. Entendeu? O que que pode estar acontecendo? Esse round vai ser A, mano. Os caras vieram no B. Tomaram um pale. O que que significa isso? Os caras vão tentar lá agora. E, meu, tá aparecendo o que vai ser A, entendeu? Por quê? Os caras dominaram o meio, dominaram o Get, smocaram o fundo do Get. Então, assim, o cenário aqui pro NiP parece que vai ser A mesmo. Entendeu? Parece. Então, ó, o que que o Nave tá fazendo aqui, ó? Um jogador aqui atrás do postezinho, um outro aqui no SWAT mirando o Get, e um outro que é o espertão aqui. Do Caesar no bombe. Não tem como adivinhar esse cara no bombe, galera, tá? Não é normal isso. Então, se alguém do NiP depois entrar e verificar esse terceiro jogador, eu vou ter que bater palma aqui e ficar de sunga. Porque é difícil fazer essa leitura. É difícil. Beleza? Então, o que que tá rolando aqui, ó? O Xixi tá. Ó, isso é legal, ó. O Xixi tá se mostrando na plataforma no 40 segundos.
Na cabeça do Na'Vi, o que que se passa? Talvez seja B. Tem um cara vindo, tentando vir em plataforma em 40 segundos. Né? E o Flame, por sua vez, o que que ele está fazendo lá atrás na plataforma? Baitando que vem do inglês. Que vem do inglês. Isca, bait pro Simple, que está escondido na igreja ali, ó. Rezando, menino. Pagando os pecados. Tá? Então, tá baitando. Agora vai começar. Opa, essa smoke. Essa smoke aí é minha, Drake. Eu copiei de alguém. Não esquenta não, Drake. Ó, smoke na porta. Certo? Forest pra entrar. Voltou todo mundo pro A, hein? Ó, tá. Ah, o Caesar de. Ó lá. O que que eu. Olha lá. Pausa, pausa, pausa. Para. Cadê aquele cara do bomb? Não tá mais lá. Onde ele tá aqui, ó? Por que que ele não tá mais no bomb? Porque os caras se mostraram na plataforma. Então você fala, puta, falei, só aquele pouquinho que o X te apareceu já foi o suficiente? Foi porque ninguém mais do navio deu a cara de novo. Achando que eles podiam ter voltado B. Então, no momento do round, no momento 1, parecia que era A. No momento 2, parecia que era B. E no momento 3, os caras não sabem mais onde vai ser. Porque os caras estão tá em todo lugar. Aí fica difícil de entender onde vai ser. Então, o que acontece? O Caesar está olhando o B de novo. E aí o A tem chance de entrar agora. Então, foi boa para aquela aparecidinha ali do meu parceiro X. Vamos ver agora a entrada dos caras. Se é que o CS vai me permitir aqui, né? Ah, travou meu CS. 3-2 do clímax da ação. O clímax, para quem não sabe, quem não aprendeu nas aulas de português aí, a hora H. A hora do HS. O CS fechou, rapaziada. Então, vamos abrir de novo esse CS aqui. É brincadeira, brincadeira. Um PC de 8 milhões de reais. Ô, SK, dá um jeito aqui, meu. Pô, assim não consigo trabalhar. Deixa eu pegar aqui o CS de novo. Ah, não, eu vou fechar o vídeo. Não vou trabalhar mais, não. Não vou trabalhar mais, não. Tá louco. Se não consigo me concentrar, vou ter que começar tudo de novo. Não consigo voltar, galera, do meio onde eu parei. Eu preciso começar tudo de novo. Então se prepara que senta aí que lá vem história, hein? Senta aí que lá vem história. Vai ter tudo de... Eu vou falar tudo igualzinho. Tudo que eu falei desde o primeiro round eu vou falar de novo. Então, se você quiser adiantar em uns 5 minutos de vídeo, recomendo, hein? Recomendo. Tá? Tem que fazer tudo de novo, senão eu perco o raciocínio aqui. Devagar, tô ficando velho. Brincadeira, rapaziada. Que isso aqui, o cérebro aqui é praticamente um. Pente um 4. Vamos lá, hein? Vamos lá pro finalzinho do round aqui então, hein? O 3-2, hein? Ó. Vamos lá. Avança, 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 ó. Vamos deixar na tela do Caesar aqui que é a barata tonta do time. Ó. Vai ser A esse negócio, hein? Momento 1. Tá com o cara que vai ser A esse negócio. Ih, rapaz do céu. Deu a perninha na plataforma. Puta que pariu. Vou ter que voltar pro B, mano. Galera, esse pá não vai ser A, não. Tô voltando pro B. É, foi legal ter travado pra gente poder fazer a barata tonta aqui do Caesar de ele pro lado e pro outro. Bom, vamos lá agora, hein? Na tela do capeta agora. Friberg, o Entry Killer, hein? O Taquinho sueco. Vai entrando. Passando pro Lourenço agora. E vem com tudo. E vem avançando. E o Erad foi pego. Beleza, cadê o próximo? Cadê o WP? Opa! Pegou ali o besouro pulando. Nossa, que bala do Caesar. Agora o Guardião segurando. Ai, Guardião! Você cravado era pra ser um perigo. O que que você fez, Guardião? Você falenzou, cara. Bom. Get Right, ó, na missão. Duas balas na arma e o Get Right não deu o reload, hein? O cara é macho. Pensa, os inimigos vindo na guerra você com duas balas no pente. Trocou por uma de cinco. Caraca, Get Right, você tem que ser bom demais mesmo. Mas vamos ver, hein? Olha lá, uma só. Ai, que delícia! Mais uma. Reload, é. Calma lá, né, Fire? E deu o Get Right. Que bala do guetão, hein? Que bala do guetão. Mas vocês entenderam como é que foi a parte estratégica aí? Jogou demais o NiP. Dominou o A, esperou, pá. Deu contato na plataforma, pá. Juntou 3,5, 2 get, pá. Smokou, entrou, pá. Get right no clutch 2x2, pay. Matou com uma bala ali o Simple, acabou. Então, jogou bem o NiP esse round. Domínio de mapa, jogando junto, pá. Tranquilo. Únicas coisas diferentes que teve aí eu falei pra vocês. O resto, normal. Que homão da porra, o Get Right, hein? Tô vendo no chat aí. Que homão da porra, que round, mano. Gosto muito do Get Right, mano. Gente boa demais. Ó, agora, ó. Ó o perigo, hein? Aquilo que eu falei, eco forçado. Às vezes a galera tem Get perto. Mas beleza, ó. Muito bem efetuado as flashes aqui dos suecos. Nossa, Drake! Horroroso! Que é isso, Drake? A sua pinada custou demais, Drake. Custou a vida do hambúrguer também, do Freeberg. Puta vida, mano. Mas beleza, o Forest recompensou lá no domínio Get. O X se matou aqui no B. O Forest mata mais um vacilando. Então vai recuperar o round do NiP ainda. Horroroso o Drake esse round, hein? Rapaz, tá parecendo eu nos anti-eco.
Tá feia a coisa pra ele, mas ele é menino novo ainda, não devia estar assim, não devia. Não sei o que tá acontecendo com ele. Não sei o que tá acontecendo com ele. Mas enfim, o Nip acabou ainda, o Guardian ia acabar morrendo mesmo, ele tava gacha avançado e o Forest veio trocar. Mas aí a kill que eles encontraram lá no B, mais a kill do Forest, meio que tranquilizou o round. Agora tá bem difícil pro Nive tentar ganhar esse forçado. O Edward vai escutando a movimentação do Forest aqui pra tentar ir nas costas. O Flame sabe que vai ser B agora, né, porque o Edward falou. Tá, eu tô indo B, Flame, tô indo B. É, mas o Flame tá aqui atrás da caixa, ó. Pegou uma informaçãozinha pra ver se ganha tempo pro Edward. E os caras tão ouvindo, ó, Molotov lá que eu falei pra vocês, escadão. Tão ouvindo sem respeito. Se ele tivesse matado esse, ele conseguisse esconder um pouco, talvez o Edward chegasse nas costas e conseguisse fazer alguma coisa. O que tá acontecendo aqui? Já matou uma plataforma. Mas tá difícil agora, né? O Getão não vai perdoar. Gente! Mas o Getão é. Calma lá, né? Mas nem respeita, nem respeita, Getão. Nem respeita, mano. Caralho, Getão. Isso aí, mano. Calma lá também, né? Põe no seu lugar, mano. Calma lá. Bom. Vamos lá. Agora o Nip sabe que os caras vão estar de eco. Por quê? Porque viu muito capacete no outro round. Pistola e capacete, pistola e granada. Então ele sabe que é eco e dessa vez vão acelerar. Daí, ó, como é complicado. O Edward se posicionou muito bem agora. Ele pegou a subida da árvore. 5-7 é uma só no crânio, amigo. 5-7 é violenta. Eles estão acelerando pro Alfredberg, vai entrando o Get. Apesar de. Que isso? Que gera. Get Right? Que geratório é esse, Get Right? Mas o Alfredberg limpa o Get. Então eles tentaram o Get e meio ao mesmo tempo. O meio deu uma falhada, mas o Get conseguiu passar porque não tinha ninguém. E aí, tranquilizou ainda, tá? Então quando joga junto no eco assim, é difícil você ganhar de CT. Tem que dar muita coisa certa. Mandou bem o Nip. Vamos lá, mais uma armada, hein? Olha, manteve duas MAC 10, cara. Forest e Exist, tá? Pelo menos eles estão indo queda, né? Que é um lugar que dá pra você fazer o uso dessas armas um pouco mais de qualidade. Mas tá com cara de que eles vão cair queda com tudo, ó. É, exatamente, ó. Aí, essas SMGs, galera, quando você cai queda andando assim, ela é melhor do que a capa, porque dá pra você atirar andando, cara, né? Então, pra esse tipo de coisa, é bom estar com essas armas até. Tá, aí, ó, caíram três no queda e estão indo dois plataforma. Tá, flash solando. Mais uma smoke. Freeberg vai passando. Ganhou uma trocação importante. Esse kill dele foi muito. Oh, mais um. Freeberg, você tá jogando demais, meu filho. Não tinha como ver isso daí. Draken! Horroroso, Drake! Horroroso esse kill, tiro seu. Lembro, falhou de novo. Não. Agora, guarda. Ih, cara, vou falar pra vocês já. O guarda cravado. Pelo encravado, mano. O negócio é triste. Só assiste só, hein? Só assiste só, hein? Eu já vi esse lance aqui porque saiu Ring Light. Ai. Um de life, dois de life contra os X sem de HP. Deixa com ele, papai. Ó, ó como é que ele vai, ó. Então toma esse flick. Flick of the Draw-wist. Boa, guardião. É, eu falo pra vocês, o menino é embaçado. Ele já sentou aqui no meu PC. Já trocou ideia aqui em casa. Guardião é embaçado. Já deu aula pra mim, pro Henrique. Joga muito, guardião. Ó, olha os varados que ele pegou aqui já. O safado. Ei, guardião. Todo começo de round ele quer tentar varar alguém. E às vezes ele vara mesmo. Bom, o que tá pegando aqui, ó? Agora o Nip que perdeu aquele round num clutch pro Guardian. Tá jogando mais um round armado. Bom, lá vem. Tomeirozinho o Gat dos caras, flash, pá, Gat dominado. Pegamos a primeira parte do Gat pra nós. Não smocaram aquela parte lá atrás, né? Então pode ser que ele esteja pezinho. Ó, vou adiantar a jogada já, hein? Falei, como é que você sabia, Fallen? Seria você uma nova espécie de um profeta? Seria você um oráculo? Seria você um grande estudioso do Counter-Strike, assim como o meu amigo Pink Floyd? O que seria? Como você sabe que eles vão dar o pé? Galera, esse pé aqui é vantagem pro TR quando ele abre, tá? Vou falar só uma vez que eu tô cansado de ensinar nego ruim. Subiu aqui no pezinho, entrou por dentro, vai fazer a abertura agora no pitch da direita. Agora vai fazer a abertura pulando pro barril. 1, 2, 3 e. Caralho, Drake. Olha lá. Nossa, Drake, horrorosa essa abertura sua, Drake. Que isso, Drake? Tem que cair ali, ó. No Loose Style, entendeu? Tem que cair no barril do Loose Style, né? Mas beleza, não tinha ninguém, né? O guardião tava lá, então. Beleza, Cat dominado. Enquanto isso, ó, o Edward marotou. Opa, jogada bonita aqui, hein?
Jogada bonita, hein? Ó. Jogada bonita. Vamos ver o Edward aqui, ó. Vai achar uma kill, o Edward. Como é que ele vai fazer pra achar uma kill? Primeiro, ó, vou falar uma coisa pra você. Isso, o que que ele tá fazendo? Horroroso. Vou te falar o porquê. Porque esses caras do NiP não tá sentando chumbo varado aí. Porque eu vou falar pra você, isso aí é perigoso, gente. O cara tá na posição onde os TR senta o sarrafo de varado, velho. Os TR vai naquela escadinha ali, ó, e pra, desce a linha de AK. Perigoso fazer isso que ele tá fazendo aqui. Já morri muitas vezes assim, mas beleza. Tirou a cara agora o Edward. Ó, vem a Smoke. Vamos entender como é que ele achou essa kill, galera. Então vamos supor que o cara Smoke você no matchmaking. O que que você vai fazer? Você tá lá jogando na Gamer Scrub, vem aquele safado que assistiu todas as aulas do FalleN e Smoke a meio pra tirar a informação. O que que você vai fazer pra matar esse cara? Vamos ver. Tá lá o Edward. Esperando, olhando pra fumaça, fumaça olhando pra ele. Se ficar cego, entra na fumaça. Aprendi isso aí com o Phelps. Ficou cego, entra na fumaça. Depois vê o que vai dar. Ó, marcando meio. Tá, então ele tá brigando, velho. Tem a chance do cara estar tá na direita dele, mas beleza. É, ignorou isso, passou. Na cara de pau. Né? Tá sendo cara de pau o Edward aqui. Aí vem uma smoke aqui, ó. Toda cagada, né? Que eu não sei se foi proposital ou não. Né? Aparentemente foi proposital. Ah, smoke on way. Vou pegar pra mim. Vou pegar essa play. Por isso que eu gosto de fazer análise, cara. Porque você tá aprendendo todo dia. Olha a play monstra dos caras. Play ucraniana. Play de qualidade. Essa smoke não foi sem querer, não. Eu conheço esses caras. Esses caras do live eu conheço. É, vocês acham que eu sou menino novo, né? Vocês são rato pra caralho. Ó, o guardião fazendo a smoke aqui, ó. Não, não. Na moral, guardião. Toda demo que eu assisto sua, aprendo uma smoke nova, guardião. Sem zoar mesmo. É bom demais, guardião. O que o guardião tá mirando aqui agora? Porque os caras poderiam estar dando pezinho, né, na cima da smoke. Tá, isso que ele tá preocupado aqui. Então, ó, só se liga só que a smoke que o guardião vai fazer agora pro parceiro dele que é o Edward. Edward, ó. Vai, puxa a smoke. Ai, guardião. Solta essa smoke logo, mano. Ó. Encostou, posicionou, jogou tabeladinha aqui, ó, por querer. Não é bobeira não, cara. Não é bobeira não, ó. Ó a pescadinha agora do Edward. One way, papai. Tchau, tchau, Forest. Até o próximo round, mano. Tem que fazer. Jogada monstra. Jogada linda. Linda, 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 linda. Jogada ucraniana. Qualidade, hein? Sincronia. Sincronismo, qualidade. Gostei de ver. É a gente aprendendo, rapaziada, com as análises, né? Não é só vocês que aprendem, a gente também. Por isso que eu gosto de fazer esses programas aqui. Bom, vamos lá agora. Agora o NiP tá na sessão complicada, por quê? Porque perdeu um jogador no hold. Essa flash aqui é uma flash. Opa, flash interessante também. Ô, flash nova, hein? Flash nova, flash nova. O cara do Get fez uma flash pro meio entrar. Então a galera que tá mirando aqui de trás, a galera que tá mirando atrás desses blocos, a galera que tá mais aqui, ficou cego. Tá, gostei de ver a flash do Freeburg também. Vamos pegar, pai. Vamos pegar. Por que não? Ó, como é que vem? Vamos esperar. Coisa boa, esse round aqui é o décimo round. 10, que vem da palavra americana 10, que vem do grego desier, não, desier é francês, desier, que vem do japonês temaki. Então, o round número 10 é um round 10/10, é um round que nos ensinou muita coisa. Vamos ver a flash aqui do Freeberg agora. Olha pela cá, pá, pá, posicionou, pá. Olha lá, smoke dele, beleza, que ele vai lá, puxou a flash. Jogou alto aqui no canto, ó. Perfeita. Caiu aqui no meio. Esse cara deve ter ficado mais seco que o Batman. Matou um cara ainda. Ó, o Freeberg tá avassalador, cara. Tá avassalador, mano. Tá jogando o fino do Counter-Strike. Bom, dominaram o A, galera. Essa smoke aqui é muito boa, hein? Essa smoke já conhecia, então não vou voltar para aprender. Se você quiser aprender isso daí, você entra na aula da Gamers Club e assiste os vídeos lá, que isso já foi ensinado. Eu tô cansado de ensinar coisa repetida. Tô cansado. Ô, Draken. Boa. 2x2. Guetão tá. Cara, ele tá fulminante. O Guetão tá fulminante no clutch round, mano. Fulminante, mano. Fulminante. Bom. O NiP tá ganhando esses rounds, galera. Na grande maioria deles, no quebra-pau ali no final do round, né? Que são aqueles 3x3, o 2x2 no momento final. Né? E esse round, cara, a entrada do NiP foi tão boa que eles conseguiram compensar o kill que tinha sido morto no meio do Forest. Eles ganharam 4x5. Né? Por quê? Porque o Freeberg entrou muito bem lá no Get. O Freeberg conseguiu aquela kill no Guardian que foi espetacular. Lembre-se, o Guardian cravado, problema encontrado.
Aí o Fullback resolveu o problema, resolveu a questão. Então, mérito dele. Marcando mais recuado aqui agora o time do NiP, né, vendo se não rola nenhum avanço. Essas granadas do Forest aqui perto do Ghast para tirar aqueles caras que jogam pertinho, né? 5-7, como você viu o guard aquela hora. Um cara que pode estar de Mag 7 aí perto. Flashzinha para baitar. Domínio Ghast. Ghast dominado. Então o NiP jogando bastante pro alto. O NiP fazendo questão de dominar essas posições praticamente todos os rounds. O Draken vai vindo. Como quem não quer nada. E eles vão dominar round A, não vai ter dificuldade esse round, estão lá no B, eu vou passar esse round aqui pra gente não perder tempo. Ih, round, mais um round eco do Navi, pra você ver, cara, esse tipo de round quebra muita economia, ó. Ganhou só um e perdeu na sequência. É o terror das novinhas, cara. É o terror das novinhas isso daí. Ih, errou Smoke o Flame, tô sentindo uma pinadeira no ar agora, hein. Uma pinadeira. Aquela Smoke era pra ter caído aqui na plataforma, não teve Smoke, mas capitalizaram ainda assim. Calaram a boca do Fallen, né, como sempre. Acertar smoke pra quê? Pra que fazer curso de smoke? Precisa não. Precisa não. Bom. Gatwright trocou uma kill. O round tá complicado, hein? Por que esse round tá complicado, galera? Porque olha onde tá o Guardian. Esse round o NiP deixou o A muito sem ninguém. Não é muito sem ninguém. E aí, o que tá acontecendo? O Guardian já fechou as costas. Esse round tá perigoso, viu? Pense no round perigoso. Ih, rapaz. Double kill. Bandeirantes. Por que eu não dou um tiro desse? Porque quando eu atiro, nunca tem ninguém atrás pra eu pegar junto. Nunca. Nunca tem um infeliz atrás pra eu pegar junto. Sempre tem que ser sofrido, kill por kill. Aí vem esses caras aqui, ó. A AWP nem é dele, mano. Ele pegou a AWP e falou: Draken, fica que eu te mostro como é que faz, pô. Como é que você tá aí na frente, Draken? Vou te mostrar como é que faz, Draken. Vem, encosta aqui atrás. Espera, tenha paciência. Você é novo ainda. Você não precisa jogar agora. Tenha paciência. Cravou. Toma. Toma double. Comigo não acontece isso, velho. Não acontece. Mas beleza. Se fosse um amigo, talvez, né? Como eu vi no chat aqui. Se tivesse um amigo e um outro inimigo, talvez pegasse. É a zica, né? Eu fui. Olha a guarda. Nossa, Freeberg. Olhou nas costas na hora H, no clímax da ação. Na hora que o guardião ia lá chegar com tudo, ia chegar sarrando na queda. Foi pego. Foda. CS é foda, mano. CS é uma questão de milissegundos, cara. É uma arte. E tem gente que diz que isso aqui não é esporte. Ah, mas esse assunto pra outra hora, ó. Freebro. No Nossa senhora! Rapaz! Mas que curva! Mas que curva! Bom, domínio A rolando aqui dos meus parceiros do NiP. Tá, enquanto isso, o Draken dando uns tiros aqui na plataforma do B. O Forest, ó, usando a Smoke agora pra matar o safado que matou ele outra vez. Lembra que o cara veio de safadeza com ele? Olha onde ele ficou agora aqui, ó. Não é bobo? Vem de safadeza comigo aqui, tá no meio, vem. Vem de safadeza comigo. Rapaz, que ventania que bateu no Ghast ali naquela moto dele. Bom, domínio queda agora, hein? Uma das primeiras vezes que a gente tá vendo o NiP fazer uso da queda, cara. Eles estão ganhando esse round sem usar muito a queda. Inclusive no round que eles foram queda, que foi o Pistol, ganharam, e o outro de Mac 10 eles acabaram perdendo depois. Gatwright agora se enfiou pra dentro. Que isso, Gatwright? Que movimentação, rapaz. Essa aí você aprendeu com o Feira, hein? Não queria falar nada não, mas essa aí tem dono, hein? Rapaz. Rapaz, passou com tudo. E o Guardian tá pegadinho agora aqui, ó. No SWAT. Não deu pra fazer mais nada. Ai, Friberg, pode parar. Tá jogando muito, Friberg, cara. Olha o que ele tá fazendo, galera. 16 frags junto com o Gatwright aqui, tá jogando muito, cara. O Friberg nessas kills aí, o Gatwright tão oi. Jogando muito, cara. E aí já foi mais um round, dessa vez por grande mérito dessa marotagem do Gatwright em passar na Smoke. Dá uma jogada aí que nossos parceiros Phelps, Fer, tem muita intimidade, né? Com a pequena, né? Muita intimidade com a pequena, que é a Smoke. Muita intimidade. Bom, lá vai o Niposo de novo. Drake marcando aqui a plataforma. Gatwright marcando queda bem suavidade. Forest suavitão. Draken, obrigado pela kill aqui na plataforma Simple. Não sei como é que o Draken matou esse aqui, acho que foi na Smoke. Exatamente, foi na Smoke. Atirou por atirar, pegou, de pegar, pegou. Não dou essa sorte, né? Mas o Draken, pelo jeito, dá. Vida novo, sangue novo. Que mais? Ó, Molotovs agora pra afastar os caras que podem estar. Ih, pegou um vento, rapaz.
Pegou um vento essa Molotov do Cisne também, que não tirou o xiste. Mas deu certo pro Cisne ainda, avançou. Pegou o Drake na troca. Gatwright infalível na queda. Por enquanto só hold, ó. Pode ver, ó. A galera tá mais jogando no erro do Nive agora do que qualquer outra coisa. O Gatwright fez uma pescada, mas a plataforma só reagindo ao que os CTs estão fazendo. Só na marcação. Ó, lá vem a Molotov no escadão. E eles vão entrando B. Mais uma vez. Draken, Draken, Draken. Não tá fazendo uma pra Jesus, hein, meu filho. Ainda bem que isso aqui não é seu teste. Se fosse seu teste, eu não sei não, hein. Gatwright contra 2 com 10 de life. Olha o spray do Getão. Olha o spray. Se ele ganhar esse aqui, mano, vocês vão me desculpar. Eu não sei o que falar. 11 de HP, 25 segundos em ação. Ih, vai ganhar. Se cair, queda pro A. Não, A não dá tempo. Será? A não dá tempo. Não dá, não dá. Não dá tempo. Pode fazer o que você quiser, Gatwright. Não dá tempo. Olha lá. Ficou cego ainda. Puxou. Deu tempo. Meu Deus! Você tá brincando. Mas morreu ainda. Rapaz, essa com 25 segundos, praticamente ele saiu da plataforma e voltou pro ar. Ficou cego, fez o pulo certo e chegou plantando. Catwright, na moral, mano, que noção. Se você ganha esse clutch aí, eu ia aparecer de sunga no próximo vídeo, mano. Caraca, velho. Tenso, tenso, tenso. Não sabia que dava tempo isso aí, não imaginava que ia dar tempo. Ó. Guardião no Get agora, hein? Faz tempo que ele não usou o Get no jogo ainda, mas ele tá de UMP, né? Sim, botar de W no B. Ó, dessa vez o Nip marotou, hein? O Nip marotou dessa vez por quê? Porque foi Get na mira. Todas as vezes que o Nip foi Get, ele jogou flashes pra dominar. Dessa vez, ó, na mira. Isso altera, galera, que o Guardião tá esperando flash pro domínio lá, por exemplo. Se vocês continuarem no retinho aqui agora, ó, retinho, vai, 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 X, vai. Continua, meu irmão. O cara não faz nem ideia que eles estão aqui no Get na boca. Vai azedar, hein? Vai azedar, eu conheço. Azedou. Até imaginaram com a flecha ali, mas não saindo tanto na boca. Já foi. Esse aqui já pode passar conta. Getão no clutch ainda, ó. No lurker. Ah, Getão, muito cedo. O Cid estava esperto. O Cid estava esperto. Mudou bem o Cid. Vai, Drake. É só hora de brilhar, moleque. Faz alguma coisa. Vem, Drake. Passou o Drake. Vem procurando. Ó, o Cabeçoles. Essa o Fallen pegava, hein. Nada. Draken desceu, loucura, hein? Loucura, loucura do meu amigo Draken. Se posicionou aqui num lugar onde ninguém espera. AWP embaixo da varanda. Xiste com ele contra 3. Fechando no cat, meu parceiro Simple. Vou ver se o Draken pega, hein? Ai, ai, que sorte que ele deu, mano. Não, Simple! Ele se arregou pra ele, hein, Simpão. Na moral mesmo. Troca ideia comigo aqui, Simpão, te conheço. Se arregou pra ele, hein, Simpão. Foi smokar pra defusar, meu parceiro. Mas se arregou pra ele. É, smoke defuse sempre costuma ser uma boa jogada, na verdade, né? Mas o Drake tava esperando, eu vou falar a verdade, cara. O Drake deu sorte nesse kill aqui, viu, mano? O que eu digo sorte é o time, né? Um segundo antes, o cara não estaria ali ainda. Um segundo depois, o cara já teria passado. E aí o round era outra coisa. A CS tem muito disso, cara. Mas mandou bem o Drake. Se posicionou, foi arrojado. Teve boa noção ali de quando mirar também. Mandou bem o Drake, mandou bem. Vamos lá, vamos pro CT agora do Niposo, hein. Vamos ver como é que joga. Se eu não me engano, o Gatwright é queda. O Drake vai jogar no A junto com o Forest. E os outros dois no B. Se eles não trocaram, né. Se eles não trocaram. Vamos ver como é que eles estão jogando. O Drake vai dar um bizu lá no Get. Freeberg, ó, fazendo flashes na plataforma, que é para os caras poderem picar. E o Kera já foi dominado pelo Caesar de Tech9. Tentou descer. Olha lá, pistol meio doido, hein, do nave, hein. Pistol meio doido, 4 meio esperando o cara do Kera jogar. Tá, um pistol parecido com o do Nip, só que o Kera foi primeiro. O Kera foi o primeiro ponto de contato. E aí o Drake tá se virando bem lá no Get. O backup já chegou. Tchau, tchau, nave. Tchau, tchau. Então o piso foi o quê? Cai no queda aí, vê o que você faz, o Caesar. Vê o que você faz. Só que o Caesar não foi nada. É, acontece. Falezou no piso, não foi nada. Apesar que ele não falezou porque dificilmente estou de Tech9 colete, né? Porque a minha vida, eu vou explicar pra vocês se vocês não me conhecem ainda. Eu tô aqui pra jogar granada,
fazer smoke, jogar molotov, bangar os inimigos e dropar para os outros. Essa é a minha vida, vida de suporte. Mas eu faço com muito prazer e muito carinho. Porque eu tô preocupado com o time. É, mas um dia, quem sabe, alguém vai me dropar uma Tech Nine. Se você me vê num campeonato Tech Nine colete, alguma coisa aconteceu. Tem alguém passando mal, alguma virose. Alguma coisa aconteceu. Bom, Draken deu contato no Get aqui. O verde tá subindo, ele sabe disso. Foi pego, mas tá bom. Pegou informação pelo menos. Já deu condição do Gatwart chegar ali varrendo. Mandou bem o Drake. Simpão aqui na missão. Não tem muito o que ele fazer, sendo bem sincero, Simpão. Não vou nem assistir. Tá de um sem colete, velho. Desculpa, desculpa. Bom, primeiro armado, galera. Teve que fazer Galil, duas smokes, o nave. Não tá cheirando legal, hein? Não tá. Não tá cheirando nada legal. Poucas granadas, armamento não é de qualidade. Mas ó, vamos descer queda junto de Galil. Pá, troca de kill rápida. Beleza, queda é nosso. Não foi legal essa saída. Não foi legal essa saída. Agora o xiste contra dois. Não foi legal esse pique do Cid, tem que ficar escondido. Dá pra ficar ali do jeito que você não toma varado. E ele sabe disso. Tem que esperar da flash pra abrir. De qualquer maneira, dois contra dois rolando. Drake vindo nas costas, já deram pé árvore. Pé árvore é uma coisa muito inteligente do nave pra esse round. Mas talvez eles não esperem alguém tão perto nas costas já. Exatamente. E o Drake. Ai, Drake. Assim você complica a vida do Guetão, hein? Não, Drake. 1x1 na mão do Guetoso. Vou deixar na tela do Caesar aqui que é mais emoção. Tá no pilar por enquanto aqui o Guetão, só se posicionando. Fez barulho voltando pro A o Caesar e na verdade vai B. Tem grande chance agora de ganhar um round do Caesar. Demorou demais pra fazer o plant. Deixou pros últimos segundos. Aí o Gatwart já sabe que é B. Ó, perdeu a vantagem, ele tinha que ter ido plantar antes. Aí agora o Guetão já tá, meu, na captura dele, velho. Olha lá, já passou. Deu ainda um pouco de giro o Caesar, mas não conseguiu. Bom. Mais um armado do nave, que conseguiu o plant pelo menos do Caesar. Olha a smoke do Guardian, que coisa mais linda, mais cheia de graça. Aquela menina que vem e que passa. Um doce balanço, a smoke no mar. Ah, que smoke roubada. Ah. Guardian, não me põe numa cilada, hein, Guardian. Será que essa smoke é boa? Eu acho que essa smoke ajuda o cara do bombe a não matar os caras da plataforma. Vamos ver como é que o Guardião fez essa smoke aqui. Mais uma smoke do Guardião Style. Olha lá, olha lá. Posicionou de frente pra parada, colocou a mira no meinho. E toma ele de jump throw que eu ensinei no vídeo do NoScope Fast Chips número 3. Toma ele. Como é que vai o time? O time vai no Rush B. O AWP querendo cair. Valeu, Draken. Tchau, tchau. Rush B, você não esperava por essa. Mais uma bala do Caesar e mais uma bala dele. A smoke ficou aqui, ó. Então impossibilita que o cara fique mirando aqui na fonte, por exemplo, essas coisas assim, ó. Então ela ajuda assim um pouco essa smoke. Guardião, bom demais, hein, mano. Bom demais. Vou acabando esse jogo, vou dar uma olhada nas smoke dele. Bom, vai ser round do nave essa daqui. Se o Gatwart não aprontar um 3x1, né? Só faltava. Difícil esse. Bom, o NiP não tá pra conversa não, hein. Já forçou também 100%. Eu falei, mas tá 14 a 5, tem que forçar. Eles forçam nesse pra fazer aqui no próximo, caso perca, galera. Tá. Além de que você vai machucando a economia do adversário. Draken, bye bye. Tá muito agressivinho na plataforma, no meu gostinho. Muito agressivinho. Acabou de chegar, quer fazer na plataforma toda hora. Vamos com calma, respeitar os ucranianos. Pezinho. Ai! Que balaça, assim, pô. Ele já desceu na queda, molotov, esse round já foi. Ah, essa Eagle aí é igual a do Fallen, forjada no quinto dos infernos, não pega um tiro. Igualzinho a Eagle do Fallen. Não pega nada. Vamos lá, o que mais? Ó, lembra que eu falei pra vocês que tem gente que rusha A, ó? Ó o que vem aí. Ó a flash do Forest. Dois pra rushar meio, dois pra rushar get. Posicionou, fatiou e não tem ninguém, né? Tô esperando o contato do Freeberg primeiro. Não tem ninguém, nem gasta a flash. Ih, aí brochei, nem gastou a flash. Já foi. É, com B, vamos passar esse round aqui que é a famosa perca de tempo. Vamos lá. Mais uma armada agora. Cadê meu amigo Draken? Dessa vez ele foi pro meio de AWP, trocou de posicionamento. Chega de bater plataforma, os caras estão batendo pesado em mim lá. Chega, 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 chega. Não quero mais, não quero mais. Plataforma não. Fica outro player lá. Se vira em B2 vocês. Tô jogando mal demais lá. Trocaram o Guetão, hein? O Guetão tá pro A junto com o Draken.
Estão usando pé árvore. Como é que tá o queda deles? O queda deles está olhando de fora da geladeira, pegando informação. Bom, domina o gat dos caras rolando. O Drake ficou cego, né? Foi tirar algumas flashes. Vai arriscar o tiro na smoke daqui a pouco. Um, dois, três e plum! Sabia? Cedo demais, Draken. É menino novo ainda. Pra matar na smoke aí tem que ter mais noção. Ô louco, fala, tá pegando pesado com o Draken. Eu também não acerto nenhum ali, cara. É, falar é fácil, né, galera? Eu sou igual vocês, mano. Falar é fácil. O difícil é fazer, mano. Nossa, fala. Shots fired. Nossa, grosso. Ah, vamos assistir o jogo. Ó. Domínio. Olha, é difícil ficar mirando queda da janela por isso, cara. A vantagem é muito TR, na minha opinião. O cara tá com uma arma melhor que a AK. É, ele já chega mirando só num pixel, só. É complicado. Bom, queda já é do nave. Tá aqui esperando o Caesar agachadinho. Camper Strike. E nisso, olha, eles vão agora tentar sanduichar esse B, ó. Jogou uma smoke pra meio que se camuflar. E tá esperando, ó. O Guardian pegou o B. Agora vai cortar a rotação o Caesar. Ai, que delícia! Ah, bonitão! E o Drake não tá acertando uma pra Jesus ver. Não peguei um jogo bom do Drake pra analisar ele. Não peguei, não peguei. Tenho certeza que não. Já foi o Drake também. Bom, eco do Niposo, hein? Eco do Niposo. Então, eco agora está aqui B. O Edward está aqui simulando, né? Que ele está fazendo um tipo de domínio, marcação no A. Ó, essa HE, por exemplo, teria sido útil naquele round que eles estavam fazendo eco lá, querendo estourar o Gat. Teria pego do pé dos caras. Gat Right está aqui embaixo, ó, só esperando alguém cair. Mantendo, né, a curta distância com a PZ 50 para tentar encontrar alguma kill. Deu um HS no Simpão. Ó, tá com cara de eco aí, hein? Tá com cheirinho. Tá com cheirinho de pizza. Que mais? Lá vem o guardião, vai tirar a AK de perto, né? Não é bobo, guardião. Plataforma, guardião. Ai, Drake mandou bem agora, hein? Kill de baixo aqui com uma bala pra 250. Mandou bem o Drake. PZ 250 dele tardida. Ai, fora. Olha a plataforma como é que fica quando você não molotova lá. Ai, eco. Perderam o eco, galera. Você acredita nisso? Rapaz, como é que os times conseguem perder eco? Não sei como isso acontece. Não sei, mas eles perderam eco. É, meu amigo. Não utilizaram bem as granadas, né? Você viu que o Nip, por exemplo, quando foi B, usou a molotov plataforma. Quase todas as vezes que foi B. Tem algumas posições que são um pouco roubadas de pistola, né? Foram punidos. Ó, lá vem o Drake de novo pra mais uma. É. Senta aí. Vem assistir as análises do Tio Fallen. Guardião não é menino. Não é menino. Vamos ver como é que o guardião matou ele. Estão falando aqui no chat que a S casou, perdeu o eco. Veja bem. Veja bem. Vamos ver o guardião aqui. Subiu na pedra. Charlie. Charlie Brown. Muito bom, guardião. Muito bom. Oh, ah, não. Oferece. É outro smoke? Não, guardião. Se você souber fazer smoke da quina da pedra. Ah! Não é possível. O que esse cara come no almoço? O que ele toma de café da manhã? É demo? Ele fica no server procurando smoke? Que é isso, guardião? Mais uma? Ah! Ah! Me dá até um negócio. Me dá até um revertério. Ah, meu Deus do céu. Demônio. Vou ver de novo essa smoke dele. Ah, não aguento mais. Todo santo round, ele tá pegando uma smoke nova. Que você tá fazendo, ô Guardian? O Drake nem joga, mano. Morre no first time direto. Cara, a vida da WP às vezes é assim. Por quê? Porque o WP, ele tenta se arriscar pra trazer uma kill pra casa. Mas tem vezes que ele, nessa tentativa de se arriscar, ele acaba indo embora pro céu, entendeu? Às vezes não dá certo, o WP às vezes é assim, cara. Daí é legal que mostra que ele tem personalidade. Ele já foi pescado duas vezes, tentou de novo e tal. Aí vai um pouco dele pegar a experiência, saber quando parar, quando não tá funcionando, cara. Mas ele tá tentando buscar o jogo, cara. Tô jogando solto, não é tão errado. É, mas também não é tão certo. Morreu duas, três vezes, já deixa os caras vir, né? Vamos dar uma segurada, né? Então tem que tentar sentir como é que você tá indo na partida. Ele podia muito bem estar tá arrumando kills, cara. Né? Então a vida da W é essa, cara. Vamos ver aqui, ó, como é que o guarda pegou essa smoke, ó. Primeiro, ele se posicionou na quina da smoke. Certo? Na quininha da smoke. Aí a mira dele, ó. Colocou lá em cima. E vai ser um jump trolls, hein? Vamos assistir com calma aqui. Acho que é um jump trolls. Colocou a mira. Alguma coisa que ele alinha ali, com certeza. Difícil de alinhar.
E tacou-lhe no Jump Trolls, ó. Na quininha. De fato, poderia sair alguém da Smoke, mas o cara acabou saindo pra esquerda, né? Acabou sa... Essa Smoke não ficou tão boa, o cara saiu por aqui, ó. O cara saiu já de frente pra ela, né? Mas pode acontecer. Quina da Smoke, não, quina da pedra, quina da pedra. É que às vezes eu tô falando muito rápido aqui, galera. Você tem que entender que meu cérebro é um Pentium 4. Às vezes eu tô narrando, tô assistindo vídeo, tô olhando o chat, tô falando. Então uma palavra ou outra eu posso acabar me confundindo. E tem outra, eu tô ficando velho, cara. Eu preciso de um psiquiatra. Preciso de um psiquiatra, eu não tô bem nas cabeças. Ó, Simple marcando aqui. Dois avançando na plataforma. O Edward limpou o B. Olha o perigo. B tá clear. Pode vir B. Valeu, Edward. B tá clear. É, o Simple tinha que ter predict esse avanço dos caras. E aí, o round se acaba e o jogo se entrega. Tá? GG. Uma boa partida. Que eu achei bem legal aí do Lee pra terminar esse vídeo. Guetão jogando muito bem, decisivo nos rounds 2x2, né, nos clutches, até mesmo aquele primeiro round que ele perdeu, que ele tirou as armas, foi importante para eles conseguirem alguns pontos. O Freeberg jogando muito bem, cara, fazendo bem a função dele, dominando bem o Get, fazendo bem as entradas, os kills de entrada quando ele foi no A, né, usando algumas flashes novas aí que a gente viu pro meio, por exemplo, Smoke lá na varanda. Freeberg fez boa partida também, né? E o Drake deixou um pouco a desejar esse jogo, mas sendo bem sincero, quando ele foi exigido ali em alguns momentos, ele mandou bem também, como aquele clutch que ele tava lá embaixo da varanda. É, mas o Drake é melhor do que o que a gente viu nesse G-Game aqui. Isso foi um game que ele não teve uma performance tão boa, mas eu vou assistir outros jogos do Limp no futuro para ver mais sobre ele. Já teve outras partidas aí que ele tava arrebentando também. E ele tem esse estilo de buscar o game. Então muitas vezes quando o AWP fica buscando o game, ele pode às vezes acabar parecendo que ele joga muito mal, que ele está sendo pescado, ou às vezes ele comandar a partida, né? É o que acontece. Beleza? Então é isso, galera. Espero que tenham gostado da análise e não esqueça de se inscrever no canal aqui, dá um subscribe. Valeu!